Ai, ai, olha como ela tá jogando. Mas será que hora é? Meu Deus! Os 5h30, o Vitor tava todo na escola já é quase 7 horas. Vou acordar esse moleque que hoje o Jack levanta pra aula. Pera ainda. Ai, ai, esse moleque tá dormindo, né? Voltou, moleque! Que é isso, maninha? Acorda, você tem escola hoje. Ah, maninha, já tá voltando das férias de julho. Que demorou muito pra voltar, mas tá reclamando a arma, né? Pega aqui, né? Na moral, tem que se vestir pra ser escolto, caralho. Show aqui. Tô pronto, mãe. Ô, meu filho, leve uma bolacha de água e sal pra você comer lá, meu filho. Olha. Eu não vou nada, tchau, tchau. E aí, cara, hein? Pum, acabou as férias do ano, e aí? Mano, tem linha nova? Não, não tem. Até tô indo estudar. Vamos lá. Que a base. Uma gente, vamos sentar na gente. Já que não tem ninguém novo, eu não vou apresentar nada, né? Que você mudar, provavelmente. E é isso. Como que eu passo? Ô, professor, acabou de começar aqui a passar coisa. Como é que é? Não, como é que é? Como é que é? Vou direto pra diretoria. Nem fala. Puxa, só falei isso. Vai direto para a diretoria. Sem falar comigo. Amor, que velha chata. E aí? Já? No primeiro dia? Caralho, tu tá batendo recorde, moleque. Eu sei que eu tô batendo recorde, mas você também me tirar de chacota não, né? Tá bom, ok. O que você fez? Só porque eu falei na sua professora. Ó. Vou ficar calado, vai pra sua casa. E é isso. Quando você chegar na sua casa, você com a sua mãe. Tá bom. Poxa, filho, você já voltou? Mãe, é porque não tem muita aula. Só foi ter lá, tá. Poxa, estão ligando ali. Oi. Então, o Vitor, hoje, ele deu umas confusões com as professoras. Tá entendendo? Como é que é o Vitor? E ele falou que não tinha aula. Não, teve aula até o final do dia. Ah, até o final do dia teve aula, né? Muito obrigado. Bom saber, viu, professor? Muito bem. Tchau, mãe. Tchau. Agora o Vitor vai apanhar. Ainda vai apanhar de batatada. Ih, tu acorda, filho. Tu falou sua amizade que não tinha aula. Vai dar puta! Bom, bum! Que isso, menino? Que isso, menina? É pra você aprender a me respeitar e nunca mais mentir pra mim, seu moleque. Tá bom.